voltamos com mais Total War Ferro. Bom, vamos ter que fazer um exército para poder peitar os invasores aqui. E talvez eu faça paz com os Berseba. Vamos ver aqui. Estão me enchendo o saco. Eu pensei que eu pudesse destruí-los, mas talvez fazer paz com eles é melhor. Vamos tentar roubar um dinheiro deles aqui. No processo, talvez madeira. Vamos tentar pegar madeira deles, vai. Caramba, eles não têm madeira nenhuma. Deixa eu ver pedra. Deixa eu ver se eu consigo pegar bastante pedra deles aqui. Depois eu acabo com esses caras. De alguma maneira eles conseguiram voltar. E com, eles reconquistaram as províncias deles, né? Eu vou ter que destruí-los eventualmente. Pra poder equilibrar o estrago que eles causaram no meu pequeno império filisteu aqui. Vamos vir aqui. Aqui embaixo tem dois barcos, né? No Egito, vindo. Aqui tem mais dois. Aqui tem três. Acho que eu consigo matar esse cara aqui. Vamos lá. Eu acho que esse exército dele é mais fraco que o meu. Vamos ver. Oh, morreu. Tem uma outra unidade de bronze aqui, né? Mas já era. Menos um. Ei, deu uma travadinha bonitinha, né? Que a gente tá ligado. Pronto, já mata aqui. Vamos pegar... Eu poderia pegar isso aqui, mas acho que eu vou pegar o recebê-los, porque eu quero mão de obra. Ou eu pego o bônus. Vamos pegar equipamento, vai. Pronto. Não posso mais andar. Mas posso recrutar unidades. Deixa eu ver. Será que eu deveria recrutar uns fundeiros? Troops! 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 Deixa eu ver, 210-19. Não, os meus fundeiros são iguais aos fundeiros que tem aqui. Vamos ver por onde que esses caras vão vir. Se eles vierem pra cá, é briga. Se vier pra cá, é briga também. Vai ter que ser porradaria. Vamos continuar destruindo o Egito, né? Eu tô recrutando dois espadachins dourados aqui pra completar os nossos espadachins bem fortes. Vamos passar o turno. Esse cerco aqui em Gubla vai rolar até eu poder invadir a cidade. Depois que eu conquistar Gubla, eu vou destruir o Bai. Não tem por que deixar o Bai existindo aqui. Até porque Sidon, Zor, Hazor são províncias que eu quero ter pra mim. Comida e pedra. Vamos lá. Atacaram a gente no campo de batalha. Deixa eu ver. Eu acho que eu consigo peitar esse maluco aqui. Se eu lutar direitinho, eu ganho. Vamos salvar. Vamos salvar que a gente ganha. E vamos lá. Eu vou fazer uso desse local aqui como defesa, né? Enquanto o meu segundo exército chega aqui pra ajudar. Eu acho que eu vou ficar aqui em cima desse morro aqui. Eu vou fazer um exército assim, desse jeito. E o outro vai ficar desse lado do rio aqui. Se o inimigo vier pra cima, ele morre. Será que tem mais tropa chegando aqui ou impressão minha? Vem pra cá. Eu acho que tá todo mundo aqui já. Tá todo mundo aqui. Vamos vir todo mundo pra cá. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Acho que o certo é manter uma linha aqui. Deixa eu ver. Eles vão vir direto pra cá. Acho que eles vão vir direto pra cá, né? Então faz uma linha assim. Já bota os arqueiros aqui nessa direção. O general que é arqueiro também. Os fundeiros aqui. Não sei se eu boto os porreteiros. Vou botar os porreteiros aqui, vai. Bota uns malucos aqui em cada lado. Tentar segurar aqui, né? Warriors, march! Meu irmão, essa luta vai ser difícil, hein? Tava pensando aqui. Vamos lá, bota os caras aqui.
Os rabirus é que são difíceis de usar. Eu vou usar os rabirus no rio. Vamos fazer o seguinte. Dois rabirus aqui. E dois rabirus aqui. Eles vão se juntar e vão vir pelo rio. Aê, parece que eles dividiram o ataque, né? Não sei se é uma boa divisão pro lado deles. Acho que é uma péssima divisão. Dividir o ataque desse jeito aqui. Vamos lá. Dividir esse ataque aqui é burrice, hein, amigo? Vamos lá. Salva aqui. Ataca aqui. Você e você vem pra cá. Você e você continua ainda atrás dos arqueiros. Eles vão tacar fogo aqui, galera. Eles vão ficar atacando fogo aqui nesse lado aqui. Vamos tacar machado na fuça deles aqui. Os arqueiros são completamente imbecis. Eles ficam indo pra cima, não entendo. Atira ali. Esses caras aqui vão ter problema, né? Vamos pra cima. Vamos pra cá. Axe Warriors! Porra! Os caras pararam de andar aqui! Velho! Fica parado aqui! Os caras estavam indo pra cima do inimigo ali, pararam de ir pra cima! March onward! Start marching! March! Sai daqui, filha da puta! Cara, que dificuldade de usar essas unidades aqui, velho. Vamos lá. Atira aqui, faz aqui. Mira no general inimigo aqui. Ataca aqui. Axe Warriors! With me! Sislings! O cara não saiu, o maluco que eu mandei sair. Agora saiu. Agora vamos atacar aqui. Vou meter lança aqui nesses malucos aqui. O general tá loucaço. O general tá loucaço da cabeça, olha isso. Esses caras aqui não atacaram como eu mandei. Meu general foi pra cima, louco da cabeça. Warriors of Canaan, Baal save us. Everyone scram. Perdemos aquele lado ali. Aquele lado ali já era. Embora a gente tenha matado um general inimigo. Embora a gente tenha matado um dos generais inimigos, a gente perdeu esse lado aqui. Todos esses caras vão debandar agora, já era. Quase matamos esse cara aqui. Brown and blood. Cleave them. Retreat, damn it. A quantidade de arqueiros aqui não fez diferença. Vamos pra cá. Essa mata não pegou fogo, não? Interessante, essa mata não pegou fogo. Vem cá pra cima. Caralho, que bagunça, velho. Que bagunça essa batalha aqui. Eu separei as unidades porque eu pensei, ué, o cara vai fazer um ataque, né? Eu vou conseguir segurar aqui, mas não consegui porra nenhuma. Vou mirar aqui nesse cara aqui. Meter flechada nesse maluco aqui. Tá vindo pelo meio do mato aqui. Maluco, esses caras não morrem, não.
Olha isso aqui. Pra matar esse cara é um sacrifício. Vamos atacar ele pelas costas aqui. Talvez dê pra finalizar ele, não sei. Ataca aqui. O próprio fogo tá prejudicando os caras. Eles não estão conseguindo lutar com fogo aqui. Vamos atacar aqui. Beleza, mata aqui. Tá funcionando aqui um pouco. Agora tá pegando fogo. Tá vindo o mormaço. E o mormaço tá queimando as coisas. Aí ferrou. Ah, esses caras aqui estão atrapalhando feio a gente. A gente não consegue lutar com esses malucos andando aqui no meio da nossa unidade aqui. Negócio chato, caramba. Vem pra cá, Clubs. Nossa, tá todo mundo voltando aos poucos aqui, cara. Caralho, meu exército inteiro voltou. Vamos vir pra cá. Vou meter flechada no general inimigo aqui. Maluco. Estamos conseguindo segurar os caras aqui. Vamos lá. Não, aqui o bagulho é foda. Pera aí. Vamos ferrar os malucos aqui. Vamos ferrar os escudeiros aqui. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra esse lado aqui com o general. Será que a gente mata o general inimigo aqui? Ou o cara indestrutível? Vamos vir pra cá. The sea unites us. Retreat. These things. We will not falter. Fight for your brothers. To battle. Get away now. Rocks away. Atira nas costas. São arqueiros sírios leves esses aqui, não são nem os pesados. A gente sacrifica um pouco de segurança aqui pra tomar tiro nas costas aqui, ó. Acho que dá pra... Olha, eu pensei que a gente ia perder essa batalha, mas a gente tá segurando. Aqui a gente não ganhou, infelizmente. Vamos vir aqui. Maluco! Aos pouquinhos. O inimigo passou pela floresta pegando fogo ali. Ele tá morrendo. Vamos sair daqui. Essa floresta pegando fogo tá matando todos eles. Ah lá, botou geral pra correr aqui já. A floresta pegando fogo. Eles não estão dando conta. Não estão conseguindo passar por aqui. A gente vai acabar ganhando por causa disso. Eles passaram pelo fogo aqui e se ferraram todos. Agora que o fogo começou a desmatar aqui tudo. Antes o fogo não estava fazendo diferença. O general tá morrendo aqui no fogo, cara. Olha isso. Nossa, que imbecil, cara. Passando pelo fogo. Ai. O general passando pelo fogo, cara. Que idiota. Caramba, não acredito que a gente ganhou essa batalha aqui. Eu não acredito nisso.
Meus soldados tudo pegando fogo, a gente ganhou. Não acredito. Olha isso, cara. Mete fogo no general deles. Será que esses caras vão chegar a tempo aqui ou eles vão morrer? Vamos correr, vamos correr. Droga, não acredito. Foi uma close defeat? Ou a gente vai ganhar? Vamos ver. Ah, não, não acredito. Cara, derrota corajosa. Esse cara é um filho da mãe. Eu não vou refazer essa batalha, tá? Eu não vou refazer isso. Olha isso, cara. Foi uma luta muito fodida, cara. Esses malditos arqueiros sírios. Vamos ter que recuar daqui. Cara, que merda. A gente segurou o máximo que deu. Vamos lá. Vamos matar esse cara aqui. Imperamon. Ah, vai correr. Olha lá o cara. Nós tivemos um item roubado. Um contador de histórias. Contador de histórias era bom pra caramba. Vamos lá. Mão de obra. A humble offering. Bless us. Faz aqui um. Não tem como fazer nada aqui, não? Ah, precisa ter nível 2 de mão de obra. Beleza. Será que eu deveria colonizar Pirâmides? This too shall pass. Ou deixar pro inimigo colonizar? Acho que é uma boa deixar pro inimigo colonizar, né? Vamos vir aqui onde a gente sofreu a derrota. Os exércitos não foram destruídos. A gente upou de nível, inclusive. Tivemos um item roubado e tudo. Mas dá pra fazer um cerco aqui de novo. Deixa eu ver quem é mais forte aqui. Cara, os caras estão mais enfraquecidos do que a gente, não estão? Vamos de novo. Vamos de novo fazer o cerco. O negócio é que, como nós somos uma facção de horda, nós ficamos com a saúde maior do que a deles quando a gente perde uma batalha. Os caras não. Vamos vir aqui. Faz o fortificar aqui. O fortificar vai fazer a gente ficar com a vida. Olha isso. Eu não sabia que isso quebrava os itens, não. Vamos botar a reposição aqui. Pronto, faz uns prédios bons aqui de horda aqui. Vamos fazer esse aqui de XP por turno. Perfeito. Eles vão ter que lidar com a gente de novo. Não desistir desse cerco aqui, não. Vamos lá. Vamos fazer mais um negócio de... Vamos fazer recurso aqui. Produção de todos eles. Aqui não tem o que fazer agora. Aqui não tem nenhum prédio de recrutamento, né? É difícil, cara. Acho que eu vou fazer esse aqui de bronze. Aumenta em 10%. Ascalão, eu vou fazer... Influência para as províncias adjacentes. É a melhor coisa que a gente faz. E aqui... Será que meu exército aqui consegue peitar aqueles inimigos ali? Vindos do mar? Vamos ver. Eu acho que esse cara consegue. Consegue. Vamos salvar. E vamos peitar os malucos. Agora é uma luta justa, né? E vamos lá. Vamos vir pra cá? Será? Será que ele vai vir por aqui? Eu acho que ele vai vir por aqui. Vamos vir pelo bosque aqui. Essa lama aqui não vai nos ajudar em absolutamente nada. Eles não vão vir pra cima. O legal é que a batalha acontece numa ilha, né? Se a gente engaja no meio do mar, a batalha acontece numa ilhazinha. Seria legal se eles voltassem com a batalha naval e essas ilhas fossem palco de batalha. Seria bem legal.
a gente pudesse dominar uma ilha pra ter pontos de vitória. Seria bem maneiro. Mas eles nunca vão fazer isso, né? É pedir demais para a CIA voltar com as batalhas navais. Vamos vir aqui. Vim cá pra cima com os caras. Vamos vir aqui. Vamos vir aqui com vocês. Eu acho que... Deixa eu ver aqui. Se eu me aproximar desse merda aqui, ele vai atirar em mim, né? Esses caras estão vindo rapidinho pelo canto aqui. Deixa eles darem uma volta melhor aqui. Vem aqui. Vem aqui, meus arqueiros. Eu vou usar os arqueiros separadamente. Vamos lá. Vamos pra cima. Agora a gente pode ir pra cima. Esses caras vão tacar pedra na gente por um bom tempo aqui. A gente vai ter que dar a volta e se preparar pra pegar eles pelo lado aqui. Maluco, olha isso. Olha como dói essa porra. Olha quanta vida a gente perde pros fundeiros, cara. 33. O fundeiro deles dá mais dano que o nosso arqueiro. Nosso arqueiro dá 25. Como é que a gente vai ganhar essa merda? Vamos vir pra cá. Olha isso, cara. Já era. Essa unidade aqui de corredores já foi. Vamos vir aqui que a gente pega o fundeiro deles aqui. Vamos vir aqui. General fica aqui. Vem pra cá esses caras aqui. Não sei como é que a gente vai fazer. Vamos atirar aqui. Ready to sling? Crack their stuff. Got them. Beleza, chargeamos aqui pelas costas aqui. Pegamos os caras aqui na porrada, eles vão fugir. É a única coisa que tem, que a gente tem vantagem agora. Estamos matando aqui os fundeiros. Olha isso. Esse lado aqui ganhou. Blood and battle. Clubs. Warriors. Peraí. Clubs, vem pra cá. Você também. Warriors on the tight. Slingers, vamos lá. Mete flechada aqui atrás. Shoot agora. O que eu vou é vir pra cá com esse maluco aqui. Vamos lá. Esses clubs, vem pra cá. Enquanto a gente tá ganhando esse maluco aqui. Charge aqui. Stone safe. March onwards. Pronto, pegou nas costas aqui. Tomara que o general não infarte, né? Generais, esse jogo costumam infartar do nada. Vamos atirar aqui. Speak with your weapon or not at all. Clubs. Dá pra pegar os caras pelas costas aqui. Foda é matar os nossos arqueiros. É matar os nossos carinhas aqui. Ficou 10 segundos aqui. Volta pra cá. Continua matando aqui. Conseguimos expulsar aqui. Atira aqui agora.
stone set. Ganhamos ou não ganhamos? Clubs. Ganhamos porradaria aqui. Too much blood. Vamos lá. Maluco, nosso general tá vivo. Caramba, ganhamos dos caras. Ah, nossos arqueiros eram piores, mas eles atiraram. Os arqueiros deles, os fundeiros deles eram melhores, mas eles não conseguiram atirar. Acabamos com eles aqui. Vamos matar aqui o general deles aqui com o nosso general. Enquanto dá tempo. Maluco? O cara não morre, não. O cara não morre, não. Olha isso. Três carinhas vivos, cara. Três malucos vivos. Agora o general vai... Olha isso. Não acredito, cara. É imortal, cara. Aí morreu, pronto. Caramba. Recebê-los. Acho que é uma boa recebê-los, né? Só pra curar. Pronto, upamos de nível, deu uma surra nos invasores aqui. Ah, vamos terminar de quebrar eles na porrada aqui. Vamos lá. Já mata eles aqui, acabou. Cabecinha voando. A cabecinha bugada voando, engraçado, né? Pronto. Esse cara que eu não vou lutar agora. Tô fraco, tô com pouca vida. Eu prefiro voltar. Vamos voltar pra cá. Em Iapo não tem como recrutar. Em Ascalão tem. Vamos voltar pra Ascalão. Eu acho que eu vou tomar a província de Kess. Ou eu vou direto pra essa região aqui. Eu acho que eu vou deixar o Egito sofrer um pouquinho. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar o Egito apanhar um pouquinho. Tomar umas porradas. Enquanto eu domino a região aqui de Kess. Pra mim. Vamos lá. Vou tomar essa região aqui que é do 7. O 7 tá forte ou fraco? O 7 tem isso aqui do deserto. Ele tem isso aqui. Ele tá forte. Deixa eu ver aqui, 10 de 60 pontos. Olha, eu conquistei tanto. E o jogo não reconhece que eu tô ganhando, né? Eu tô, tipo, ganhando um ponto por conquista. Olha isso. Eu preciso fazer entrepostos tribais pra ganhar mais ponto. Ou completar as ambições do meu personagem, né? Completar as ambições dele vai ajudar bastante. Vamos passar o turno, esse cara aqui não vai me atacar. Os egípcios estão peitando ele, provavelmente. Vamos passar o turno aqui. Esses caras vão receber um ataque de novo, a gente vai lutar. Ah lá, os caras querem paz comigo. Não. Vamos tretar, maluco. I will have my vengeance. Os caras não atacaram a gente. O que significa que a gente já se curou. A gente já tá curado pra matar ele. Olha só. Trouxa. Não valeu a pena pra ele aquele ataque, galera. Não vou nem lutar. Vamos destruir... É nossa cidade. Vamos lá. Perdemos pouquíssimos soldados aqui. Olha como vale a pena perder umas batalhas. A gente perde umas batalhas e ganha outras. Vamos espoliar e ocupar? Folhar e ocupar pra pegar madeira. Vamos lá. Kubla é nossa. Fight hard. Loot hard. Our city. Vamos lá. Melhor aqui. Melhor aqui. Essas unidades aqui. Caramba, já estão nível altíssimo. Melhora.
Melhora isso aqui também. Dragon, perfeito, cara. Cidade é nossa. Vamos lá. Religião. Eu não preciso de comida, então eu vou fazer religião e influência. Beleza. Olha lá, olha o cara ali, olha o Bai. Agora seria uma hora de trair ele. Trair ele e atacar pelas costas, mas aí... Eu não sou tão canalha assim. Eu não sou tão canalha assim, meus amigos. Será que eu recuperei o meu... O NPC que me roubaram? Contador de histórias? Não, não recuperei, não. Ei, estrutura... Olha isso. Mais vida pra carro de boi. Não sei se é bom. Olha isso. Dá pra trocar os Shazus pelos arqueiros sírios. Mas eu não vou querer ter arqueiros nesse exército aqui. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou recrutar uns espadachins cananitas veteranos, que são baratos. E vou recrutar uma carruagem depois. Pra poder atacar o nosso inimigo que tá aqui do lado da gente. Um, dois, três. Eu acho que eu tenho uns exércitos bons aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Esses arqueiros Rabiru vão tudo pro inferno. Vou embora. E eu vou estar recrutando os arqueiros sírios aqui. Não, os sírios leves aqui. Pronto. Não vou recrutar os arqueiros sírios pesados aqui, não. Com dois exércitos eu não preciso ficar me entupindo de arqueiro e de unidade, não. Vamos fazer influência e satisfação aqui. A conquista de Biblos pra nós é uma das melhores coisas que pode acontecer. Preciso de pedra. Vamos tentar conseguir pedra aqui. Vamos lá, meu vizinho. Ó, vizinho, tu quer dinheiro, vizinho? Vamos te dar dinheiro, vizinho. Aí, pronto. Pronto, é nosso. Emagido. Madeira, né? Ou renda de crescimento. Vamos fazer renda. Comida. Beleza, aqui tem um exército de 13 babacas aqui. Vamos voltar pra Ascalon. Eu acho que eles não conseguem tomar nenhuma das cidades aqui. Iapo é muito forte pra eles. E Magido também. Life is not fair. Vamos ver. Neither am I. Mais um espadachim. Ou lanceiro? Lanceiro. Send out recruiters. Dois lanceiros, tá bom. Mais dois fundeiros. Caramba, cara. GG, fizemos um stack bom aqui. Esse exército sozinho defende essa região, tenho quase certeza. Esses caras aqui não vão vir pra cá, os egípcios vão brigar com eles. É provável que os egípcios vão quebrar esses caras na porrada. Deixa eu ver como é que tá aqui a questão de estrutura. Dá pra construir o cavalo de madeira, mas eu tô sem estrutura. Sem dinheiro, no caso. Dá pra fazer a assembleia PL7 também, que eu acho que eu vou ter que fazer. Eles têm arqueiro. Eu não vou recrutar os arqueiros PL7 que parecem ser ruins. Isso aqui eu preciso ter, esses machadeiros poderosos aqui. Mas primeiro eu vou dar um upgrade nas tendas especiais da facção, né? We go on. Que são as tendas roxas aqui. As tendas roxas que dão bônus de luta, que dão bônus de construção. Conflict builds character. Eu vou pegar isso aqui, vamos pegar a manutenção. Pronto, agora sim. You are in my próximo turno, a cidade de Cass vai ser minha. Aqui, o Ramsés já tomou a província. Ainda bem que eu não tô mais brigando com o Ramsés, né? Se eu estiver brigando com o Ramsés, eu vou me ferrar. Acho que o certo aqui é arrasar as cidades inimigas pra conseguir os recursos. Eu não vou arrasar essa porque essa dá comida. Mas eu vou arrasar essa de bronze e essa daqui de madeira. E aí eu vou conseguir recursos pra caramba. Enquanto o cara vai ter que ficar reconstruindo os territórios dele. GG, vamos passar. Cara, do nada!
Do nada, um exército aqui. Olha isso. Não adiantou... Não adiantou absolutamente nada construir o que eu construí. Do nada vem um egípcio maluco aqui, cara. Esse cara é do Alto Egito, só tem preto aqui. Esse cara veio da Núbia. Esse cara veio de lá de baixo. Eu não vou... Caralho, que território amaldiçoado. Eu não consigo avançar. Olha isso, cara. Ele não tomou a cidade, cara. Ele pilhou. Babaca. Babaca. Vou matar ele. Beleza. Nossa identidade tribal foi alterada, né? Essa mecânica é interessante. Deixa eu ver. Mais ordem pública. Aqui dá pra recrutar uns soldados melhores aqui, não dá? Eu poderia recrutar soldados melhores aqui e lançar um ataque em Canaã. Vamos fazer aqui um lugar de recrutamento. Deixa eu ver. Acho que esse prédio aqui é o melhor. Cara, tem uns caras aqui. Vamos tretar com eles. Vamos começar a tretar com os povos do mar aqui. Melhor coisa que a gente pode fazer. Beleza. Vitória incontestável. Pronto. A gente ganha de um lado e perde do outro. Não tá ruim, não. Mata tudo. Pronto, acabou. Acabou os barcos inimigos. Olha esse cara aqui. Olha esse cara aqui. Será que é por causa dos povos do mar que meu inimigo não tá... Meu inimigo não tá conquistando tudo por causa dos povos do mar, provavelmente. Vamos tomar a província de Kes aqui. Tinha uma guarnição de povoado, guarnição de entreposto. É nosso. GG. Ok, os espadachins trucidaram. Olha os carros de boi. Mataram pra caramba no alto resolver. No alto resolveu os carros de boi trucida, né? Mas na hora de lutar, nada de matar. Vamos ocupar sem... Não sei se eu deveria devastar. Não vou devastar porque eu não quero... Eu não quero comida, eu quero madeira. Então eu vou espoliar e ocupar. Pronto. Quando você espolia, você destrói as paradas aqui. Vamos lá. Faz influência aqui, perfeito. Anything I can do, I win. Não tem muito o que ser feito na questão de recrutamento aqui. Eu posso recrutar um carro de boi do holster especial. Acho que eu vou recrutar em outro exército. Ó, o cara devastou a cidade aqui, cara. É um babaca. Ele é o que nós chamamos de babaca. Vamos lá. Destrói a cidade. Destrói esse cara aqui. Ou ele vai fugir de mim? Se ele fugir de mim, eu não tenho muito o que fazer. Oh, olha isso. Vitória Cadmena? Por que Vitória Cadmena? Como assim isso é uma Vitória Cadmena, cara? Você tá louco? Olha isso. Que é isso? E vamos lá. Esses caras terão que vir pela lama aqui. Ou eles vão ficar lá olhando a gente? Ih, eles não vão vir, não. Olha isso. Babaquice, hein? Tá bom, vamos lutar no high ground, então, Anakin. Vamos lutar no high ground, então, Anakin. Eu vou te atacar por aqui, seu merda. Ele só tem dois assaltantes aqui. Ele sem Kopesh, que é um problema. Kopesh é um problema, cara. Pra que serve Kopesh?
Dano de... Ué, Kopesh é o que exatamente? Eu sempre me confundi com as unidades de Kopesh. Eu sempre tive problema com eles, mas eu nunca soube qual que é a diferença de um Kopesh para um espadachim. Acho que Kopesh não é linha de frente. Investida furiosa. Eles causam penalidade de flanqueamento no inimigo quando eles têm... Quando eles investem contra o inimigo, né? E eles têm também dano perfurante. Espadachim não tem dano perfurante. Acho que é isso que Kopesh faz. Talvez Kopesh seja melhor do que... Arqueiros. Será que esses caras vão conseguir fazer alguma coisa em mim? Vem pra cá. Vamos meter pedrada nos caras, né? Eles têm o mesmo range que a gente, aí é foda. Os slingers dele dão... Cara, os slingers dele vão dar um pau nos nossos slingers. Esse é um problema gigantesco, olha isso. Vamos ver. Vamos ver quem morre primeiro. Olha lá, os nossos slingers estão morrendo primeiro. Olha lá, os slingers deles estão ganhando, cara. Quatro slingers aqui não dão conta de matar um slinger de lá. Vamos botar um de lá pra fugir. Ah lá, mano. Já derrotaram dois aqui. Nossa, não tá matando ninguém, cara. Não mata ninguém, cara. Os slingers deles são muito fortes, cara. Beleza, tentamos. Acabou. Nossos slingers fugiram, não tem problema. Como a gente botou um slinger de lá pra fugir, não tem problema. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá, pra essa direção aqui. Porradaria vai comer aqui, vamos lá. Porrada! Conseguimos botar os slingers. Um slinger inimigo pra correr. Ele voltou. Aí é foda. Vamos pra cima aqui. Ataca aqui. O jogo falou que era Cadmê na vitória, né? A gente vai apanhar, maluco. Ataca aqui. Ataca aqui. Esses caras aqui vêm pra cá, pra trás. Tá dando certo. Atira aqui. Vem você pra cá. Vamos destruir os Kopesh deles. Deixa eu ver. General, vem pra cá. Aqui não vai ser fácil, não. March onwards. Retreat. Club. Fight for glory. Recua aqui. Faz o ciclo. March onwards. Bring that, thank you. Swordsmen. Cut and gut them. Cut and gut them. Stone them. Born to do battle. Shoot them down. Gods, no. Stone set. Feel free to cry. Your wailing will amuse me.
Esses caras vão tudo morrer aqui com flechada nas costas. Swordsmen! Vem pra cá. We're invincible! Release! Spearmen! Warriors march! Maluco? Tá morrendo. I hope you are not planning to live. Esses malucos de copete estão morrendo, não estão aguentando não. The dead one speaks. Winds guide us. Vamos vir aqui. On our way. Stones of rage. Vamos vir pra cá. Esses caras não pode não, saqueadores de armadura? Always. Que é isso, cara? Vamos lá. Vamos atacar aqui o general, eu lanceiro aqui e deixar um espaço pra meter flechada nesse canto aqui. Dá pra matar os caras aqui com flechada se a gente atirar certo. Estamos ganhando aqui. Se esses caras vão voltar aqui e vão fazer estrago, eu não sei. Mas vamos botar o general pra correr aqui antes disso. Vou mirar nos caras com machado que eles não têm escudo. Boa. Vamos lá. Acabou minha munição aqui. Vamos pra cá. Pronto, os caras aqui já estão tretando aqui. Aqui os machadeiros vão tudo morrer porque eles não têm escudo. Vamos matar mais um general na porrada aqui. Mata. Mata o cara. Mata o cara, por favor. Derruba o cara. Aê. Aê. Recebê-los. Pronto. Vai correr de novo, né? Olha isso. Ele tem a mesma capa que eu, cara. É tudo povo do mar, cara. Os caras ficam correndo. Os povos do mar podiam ser aliados dos filisteus, não podiam? Ia ser bem mais legal. Pronto, já morre aqui. Mata tudo. GG, doido. Eu acho que eu vou... Eu não tenho fundos, eu não tenho madeira pra recrutar um carro de boi. Deixa eu ver. Caraca, olha o tamanho dos exércitos inimigos aqui. Deixa eu ver, do roster especial, podia recrutar um carro de boi aqui. Seria um ótimo... Uma ótima adição aqui. Sea Pirate and Adventure. Deixa eu pensar. Eu preciso de madeira, né? Quem tem madeira? Ninguém tem madeira. Olha, ninguém ter madeira é impressionante, né? Vamos pegar madeira desse cara aqui. Esse cara tem 1000 de madeira. Mas ele gostaria de ter exatamente madeira. E então, deixa eu ver aqui. 200. Cara, não tem como. Deixa eu ver se eu consigo 400 de madeira. Ó, 400 de madeira já é diferente. Deixa eu ver. 100, pronto. Perfeito. Betray me. Pronto. Vamos vir aqui. Pronto. Hard, or you leave. Esses caras agora têm um boi. Um carrinho de boi pra poder ajudar na conquista. Como eu vou destruir o Bai? O Bai tem quantos exércitos? Um exército. Eu preciso destruir o Bai. Ele tá em guerra com alguém? O Bai tá em guerra com invasores frígios, clã Luka, Libus, invasores casca. Ok. Ok. Eu vou ter que destruir o Bai lentamente. Bem devagar. Conserta Cass. Acho que é uma boa. Essas unidades aqui nativas, não sei se eu vou querer tê-las. Acho que eu vou... Vamos consertar por consertar, né? Não, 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 não. Pera aí. Cancela.
Destrói. Será que esse cara vai tomar a cidade pra ele? Ou ele vai ir embora? Ou ele vai ignorar? Tem uma alta probabilidade dele destruir a cidade aqui. My path is my own. Ou ele vai direto pra Tijaro. Tijaro tem guarnição. Eu vou defender Tijaro. No one shall deny my se ele fizer isso, ele vai se ferrar. See and spittle. Meu irmão, se tu fizer o que eu tô pensando, tu tá fudido. Esses caras de Sumura aqui, eles têm 5 províncias. Eu não vou entrar em guerra com um cara que tem 5 províncias. I speak, others listen. É mais fácil destruir o Bai que tá aqui do lado. É mais fácil destruir o Bai que tá aqui do lado do que tretar com outro aleatório ali. Deixa eu ver... O que eu posso recrutar aqui que pode ajudar... Espadachins cananitas, com certeza. We camp here. Capangas cananitas, no caso. Eu acho que tá bom aqui, não tá? Ou eu recruto mais 2 porreteiros? I speak, pronto, mais 2 porreteirão. E eu vou substituindo depois. Acho que não tem mais o que fazer. Vamos... Ah, aqui, ordem pública, né? Vamos lá. O cara fez um cerco no meu povoado aqui. I will let you speak, if it will rid me of you. Esses malucos aqui que vêm do cu do Egito pra cá me encher o saco, eu não sei muito o que fazer, não. Eu nem vou melhorar essa cidade agora, não vou nem gastar dinheiro. Eu poderia vir pra cá, que era o caminho natural, né? Só que eu vou ter que dar um tempo aqui. This too shall pass. I promise to keep up. Vamos vir aqui. Anything I can do, passa pelo deserto, já perde vida aqui. Nem perdi vida. Vamos lá, já destrói. Acabou. Acabou tua brincadeira, tua farra, maluco. Acabou a farra. Acabou a sua farra, nojento. Pronto, acabou. Trust in me. Seja lá o que for que esse cara tentou fazer aqui, ele não vai mais conseguir. Aqui eu acho que é boa fazer guarnição. Aqui em Peramon eu não vou melhorar. Eu não vou melhorar porque eu não sei. Eu não sei se eu vou conseguir manter essa província aqui. Deixa eu ver. Comida. Renda. Olha. Deixa eu ver Tizor, que é essa região aqui. I raid because I can. Nível de recrutamento. Caramba, isso aqui é muito bom, cara. Esses prédios de recrutamento são do Cacildes. Eu acho que é uma boa recrutar mais unidades, assim. As unidades nossas estabelecidas, elas vão ser mais fortes do que as unidades nativas. Mais alimento, deixa eu ver. Vamos fazer isso aqui. Aqui eu poderia dar upgrade, mas aí é aquilo. Dar upgrade num lugar que o cara vai destruir, é melhor dar um upgrade merda do que gastar muito dinheiro. Ó, aqui já tem uns caras de Berseba. Eles vão lutar contra os invasores do mar, os caras de Berseba. Se eu não me engano, vão lutar também. Ready to go! Acho que é uma boa destruir o Bai agora. Não com esse exército aqui. Esse exército aqui vai voltar. Vamos voltar devagar, né? Daquele jeito. Volta aqui pegando os checkpoints aqui. Não sei se vai dar pra chegar naquela região ali. Impossível. É, impossível. Tentamos. Vamos pegar o bônus aqui. De religião. De Kuvava. Esse cara não vai atacar Sukkot. E eu acho que ele vai ser destruído. Eu vou precisar desse segundo exército aqui, lá naquela região, lá na frente, pra defender Peramon enquanto eu avanço com o meu personagem aqui. O Ramsés tá vindo destruir Berseba, deixa eu ver. O Ramsés tá em guerra com quem? Ele tá em guerra com Berseba, os invasores... Beleza, beleza, Ramsés. O Ramsés tá em guerra com os caras que tomaram meu território. Eu prefiro ser vizinho do Ramsés do que desses cachorros cananitas aqui. Esse filho da puta aqui não tem nenhum respeito pela honra.
caras são nojentos. Vamos... talvez entrar em guerra. Cadê o Bai? O Bai tá aqui. Seria traiçoeiro da minha parte destruir e tomar a cidade dele agora? Vamos lá. Será que seria traiçoeiro demais entrar em guerra com o Bai agora? Deixa eu ver. Seria coisa de cachorro? Vamos lá. Well, at the very least, I admire your audacity. Ele não tem aliados. Pronto, entramos em guerra aqui. Talvez fosse coisa de cachorro, né? Né? Mas fazer o quê? Vamos destruir a guarnição dele aqui. Farewell, Canaanite. Pronto. Farewell, Canaanite. Keep them besieged. Keep them besieged. Vamos tomar Tzor, que é essa cidade aqui. A gente já toma Tzor, aí depois no próximo turno toma Sidon. E o cara se fode. Bring it on, vitória acirrada. Dá pra eu duelar com o maluco, ele vir aqui fora? Aê, ganhamos. Perdemos. Perdemos o duelo. Ai, cara. Ai. Vamos lá, salva rápido. E vamos tomar a cidade. Maluco, olha os machadeiros cananitas. Eu não sabia que cananita tinha uns machadeiros bons. E vamos lá. Vem você pra cá. Meu Shazus, vem pra cá. Meus carros de boi não vão dar conta. Vamos vir pra essa direção aqui, devagar. Que eu acho que eu consigo invadir aqui. Eu vou tacar é fogo. Tem tanta casa perto aqui, ó, que dá pra queimar tudo com Shazus aqui. Com os nossos arqueiros. Ó, os caras com paninho na cabeça. Se eu tacar fogo nessa casa grande, ele espalha lá pra baixo? Eu acho que não, mas vamos tentar. Pronto. Vou meter fogo em todas as casas aqui, porque aí a chance de dar merda pra eles é grande. Vamos lá. Por enquanto eu não vou mandar general invadir nada, não. Vou meter fogo nessa casa aqui. Ó, a casa já tá queimando aqui. Eu acho que espalha. Eu acho que espalha, galera. Olha, tá espalhando aqui pro mato. Mas será que espalha pra baixo? Esse é meu ponto. Eu acho que não espalha pra baixo. Deu uma travadinha bonitinha que a gente tá acostumado. Ô, caralho. Ô, caralho, jogo filha da puta. Fica aqui. This way, brothers. Usaram o ninjutsu na gente, usaram o travetsu. O ninjutsu que faz o jogo travar. Vamos vir aqui. Charge aqui na porrada aqui. Vem aqui. No challenge, no challenge. É todo mundo cair na porrada aqui agora. Boa, os machadeiros dão surra nos lanceiros aqui. Os lanceiros não aguentam um charge desse aqui não. Fight for your brothers. Vamos ir pra cima aqui, devagar. Já sai daqui. Pra não dar merda. Vamos mirar ali dentro com fogo. Desce aqui. Esses machadeiros não podem ficar tancando não, senão eles vão morrer. Ataca aqui. March! Vamos mirar ali em cima. Cadê nossos carinhas aqui, tacando lança? Acho que funcionou aqui. Já entra aqui. Vamos andar junto. Vamos vir com o carro de boi até aqui. Traz o carro de boi pra cá, porque o carro de boi consegue desmontar e capturar. Essa vai ser aquelas batalhas, hein? Vamos vir aqui. Aqui tem o quê? Axe Warriors! Pera aí. Esses caras aqui vêm pra cá. Os Axe Warriors pra cá.
Acho que chega de meter fogo na cidade, né? Já tá bom. This way, brothers. You lot, shift. Shoot those arrows. Warriors of Canaan. Swords. Pra cá. Queimem lá a cidade. Vem cá. Os carrinhos de boi estão indo lá. Vamos continuar vindo cá pra cima. A floresta pegando fogo, deu certo. Dá um gosto tacar fogo nessa cidade aqui quando o gráfico tá bonito. Quando o gráfico tá feio, não é legal, não. Vamos vir pra cá. Eu vou segurar essa região aqui dos caras. Não sei se o fogo vai passar pra cá. Mas se passar, né? Ó, aqui os caras estão tomando lança na fuça. Tá morrendo tudo aqui. Sabe uma coisa que eu percebi do Total War Pharaoh, galera? Que eu não gosto muito. Ele é um jogo grayer, né? Ele é cinza. Ele é acinzentado. Eu não gosto disso. Eu acho isso uma coisa ruim, gráficos acinzentados. Não acho bonito, não. Vamos vir aqui. Warriors of Canaan! Move, warriors! Será que é uma boa se mover por aqui? Acho que eu vou ficar parado aqui. Vem pra cá. Vamos atacar o general inimigo aqui. Ah, os carros de boi não foram atacados. Vamos descer. Pronto, desce todo mundo dos carros de boi aqui. Ah lá, os caras descendo. E vamos conquistar essa área aqui, é nossa. Pronto. Eles ganham dos caras, a impressão minha? Eles ganham na porrada aqui. Vamos cercar os inimigos aqui. Os inimigos. Swordsman! Vamos lá. Esses caras jogam lança, né? Vamos defender aqui, bonitinho aqui. E esses carros de boi aqui não atacam, não? Acho que eles ficam parados ali pra sempre. Warriors of Canaan! Move, warriors! Acho que o certo é vir pra cá agora. O foda é que passar pelo fogo... Vamos ficar aqui, não vou passar pelo fogo, não. Muito arriscado. Axe warriors! Vem pra cá você. Strong spirit. March. This way, brothers. Esse fogo não vai apagar, não? Maluco! Me arrependi! This way, brothers. Charge aqui! This way, brothers. Move, vamos atacar aqui agora! Esses caras aqui... Vamos vir aqui. Esses caras... Olha os carros de boi tancando, cara. Tá to... Não estão tancando, não. Estão morrendo. Eles tomaram um charge pesadão aqui. Pesadão! Aqui eu acho que já dá pra passar já. Vamos vir aqui. Porrada aqui. Always strong. Get marching. We will not falter. Get marching. Beleza, a gente conseguiu chegar aqui com os espadachins. Always strong. Roda os carros de boi. Será que os carros de boi conseguem no chegar aqui? This. Acho que não. Os acho que os escaramuçadores conseguem chegar aqui e fazer um estrago. Vamos ver, vamos tentar. Vem pra cá você. Vem pra cá você. Vamos dar aquele charge ferrado aqui nas costas. Pronto, já mata aqui.
É outro nível, cara, o charge dos malucos aqui. Pronto, charge aqui também. Aqui tem dois contra um, vai segurar. Aqui tem uns caras atirando, que se foda. Ataca aqui. Porra, meus... Ah, meus escaramuçadores estão apanhando. Corre pra cá, já era pegar aqui, não vai dar não. Beleza, aqui é nós. Vem pra cá direto. Move, warriors. I live to slay. March. Survival comes first. Get to that place. Strong spirit. Where's the way? After me, warriors. We stand strong. Swordsmen. Aqui os caras não estão aguentando não, hein? Fight for your brothers. Olha isso, cara. Os caras lutando do lado do fogo. Os Shazus estão dando conta dos cananitas veteranos, porque os cananitas veteranos têm armadura pesada. Aí eles aguentam trocar a porrada aqui. Mas não deveria, não. Deveria estar apanhando. Eles são bem mais fortes, os cananitas veteranos. Beleza, a gente capturou o centro da cidade. Tacamos fogo em 20% da cidade. Caramba, os caras vão tudo fugir agora. Acabou aqui agora pra eles. Recua pra cá, pro mato. Vem pra cá, amigo. This way, brothers. We will not fight us. Será que esse cara vai? Vamos sugar o charge pra nós aqui. Vamos segurar o charge do cara aqui. Pronto, já segura esse charge aqui. Morreu bastante gente do nosso lado, cara. Só tenho isso pra falar. Tira aqui. Vai pra cá. Toma essa região aqui. Vem aqui. Beleza, aqui a gente tá ganhando. Não tem fogo aqui, né? Podia ter fogo aqui pra ajudar a gente. Vamos lá, charge. Boa, pegamos aqui o cara pelas costas. Já era. Já era, morreu... Olha isso aqui, quanto morre. GG, ganhamos. Foi uma boa batalha, hein? Cananitas lutam como cães. A gente tem que se lembrar disso. Aê, é nosso. É nosso. Espoliar e ocupar. Pronto. A província de Tzor é nossa. A gente tá começando a ocupar território agora aqui. Os caras tão ferrados, mano. We should talk elsewhere. O Bai vai ter que voltar. Vai ter que, tipo, voltar muito rápido pra lutar contra a gente. Eu vou me curar. Eu vou me curar inteiro aqui. Ele vai ter que voltar, tipo, muito rápido. Ou ele tá fudido. Vamos ver aqui. I fight for my brothers. Não tem o que fazer aqui. Esse cara aqui vai subir. No one shall deny. Vamos passar altura e rezar para esse inimigo aqui não tomar Peramon. Vamos lá. É o único jeito. Olha isso. Atacaram a gente aqui. Um pequeno exército. Dá pra ganhar. Derrota valorosa. Dá pra ganhar isso aqui. Vamos lá. E vamos lá. Tá dizendo que o reforço deles vai vir por aqui.
Eu acho que a IA... Ah, tá vindo por aqui. Caramba, pensei que a IA fosse trollar a gente e mandar eles pelo outro lado. Cacete! Vamos vir aqui, peraí. Esses são arqueiros sírios leves. Vamos meter tiro. Eu pensei que a IA fosse trollar a gente e mandar os caras pelo outro lado, mas não. Vamos vir aqui. Vamos vir aqui. Vamos mandar os espadachins na frente. Vamos mandar os caras com a clava. Tudo aqui na frente. Vamos lá. General aqui na frente. Não, general aqui. Vamos lá. Esses caras aqui escondidos, mano. Loucura total. Vão tomar lança na fuça. Vamos lá. Joga a lança. Já acabou. Meio que acabou a munição já. Rift, I thank you. We will do so. Cut and gut them. Fight and profit. Spearmen. Waves and storms. Strike hard. Drown in blood. Warriors march. Dash. Porrada. I'll strangle you. Vamos mandar os lanceiros irem pra essa direção aqui no modo... No modo furo. Warriors, give your best! Warriors, give your best! Vem pra cá de novo. O inimigo tá vindo por aqui com um pequeno reforço aqui, mas não vai fazer diferença nenhuma pra ele. Bleed them out! The worthless cowards flee! No one can break us! Clubs! Blind them out! É, vira pra cá. Let's drag Prosper! This way! Vamos vir pra cá. Beleza! Conseguimos ganhar aqui. Waves and storms! Eu acho que acabou pra eles aqui, né? Acabou pra eles aqui. Eles vão fugir. Fight as you will! Esses caras aqui eu vou deixar aqui atrás. Eita porra! Recua! Bota aqui os caras aqui. Vamos lá pra cima. Vamos ir pra cima do general inimigo aqui. Pô, todo mundo aqui dá porrada nesses caras aqui. Tá dando certo aqui. Cercamos os caras aqui. Tem uns aleatórios parados aqui. Aqui, tem uns caras parados aqui, os saqueadores. Boa, destruímos geral aqui. Fugiu. Vitória, maluco. É a guarniçãozinha dos caras que é poderosa só. Ótimo. Acabamos com eles. Acirrada? Não foi, não. Maluco, me deu um cortador no peito. Ignorante. Recebê-los. Vamos pegar. Vamos matar. Let's get dangerous. Mais um ataque na cidade aqui. É canalice. Não tem nem como fazer nada. Fica com ela, pelo menos, cara. Não pilha, não. Leva pra você a cidade. Leva pra você, babaca. Caramba! Ele preferiu pilhar ela, cara. Tá bom.
roubou. Caramba, que babaca, cara. Ele preferiu pilhar ela ao levar ela pra... ao tomar a cidade. Ah, os caras estão querendo oferecer dinheiro por madeira? Não. Aconteceu um negócio interessante. Vamos lá. Quebra na porrada aqui. Não vou nem lutar, incontestável. Aconteceu uma parada interessante. Os Beceba lutaram contra um povo do mar na praia. E apanharam. Perderam todo mundo. Esses aqui lutaram também, apanharam. Nossa, dois... Tadinho dos egípcios. Olha aí. Dois exércitos de uma vez só, cara. Humilhante pra eles isso aqui. Eles não tomam a região, né? Quebram, vão embora. Acho que eu vou investir nesse povoado aqui logo. Não tem por que deixar quebrado, não. Vamos lá. Não, pera aí. Isso aqui eu não vou fazer, não. Cancela, faz... Produção de recursos. Não, faz isso aqui. Beleza, eu acho que já dá pra... Deixa eu ver se dá pra fazer um upgrade aqui diferente. 800 de pedra? Vamos ver. Cadê o Bai? Ó, o Bai tá vindo pra Gubla. Eu acho que ele não toma Gubla. É minha. Vamos lá. Vitória incontestável aqui. É meu. Agora eu posso fazer o seguinte. Me antecipar e ir atrás do Bai. Pra quando ele for... Ele for atacar Gubla. Ou ficar defendendo aqui, deixa eu ver. Aqui em Tzor tem que ter uma defesa contra ataques, né? Vamos vir aqui. Eu acho que esse cara aqui toma Sidum sozinho, é a capital dele. Coitado. Vitória incontestável. Já era. Perfeito. Espolhar e ocupar. Pronto. Já enche a vida aqui. Já era. Agora tem Razor ali em cima. Vamos matar esse exército pequenininho aqui pra ele não ficar saqueando as terras aqui. Pronto, já morre. Toma, nojento. Trouxa. Pronto. Ganhamos até upgrade, pá. Bagulho é foda. Eu poderia fazer um cerco aqui. Acho que eu vou direto pra Razor. Ó, Gubla, não cai em um turno. Duvido. Vamos consertar aqui. Nativo, não. Desfaz isso aqui. Desfaz isso aqui. Esse cara aqui consegue defender Dubai, não consegue? Por favor, né, jogo? Eu acho que eu consigo defender Dubai. Não é possível. Quem é que tem carro de boi? Esse cara aqui, né? Pronto, mais vida pra carro de boi. Perfeito. Será que ele tem uma arma boa? Não, é tudo arco. Beleza. Acho que eu consigo tomar Razor, que é a cidade dele, a capital do Dubai. E ele já fica sem cidade. Maluco, vitória Cadmena. Vamos lá. Como a gente não tem batalha pra fazer aqui, não tem problema em ter uma vitória Cadmena. Eu vou fazer o seguinte, eu vou saquear porque eu quero pedra. Vamos devastar pra pegar pedra. Pronto, 900 de pedra. Acabou. Vamos lá. Tem como melhorar a horda desse cara aqui. Agora esse cara aqui é o seguinte. Vem pra cá. Protege essa cidade aqui. Caramba, só vitória. Só humilhação. A gente apanhou a beça pros egípcios. Agora é só vitória, ó. Morreu, amigo.
Que mané invasão do mar, amigo. Acabou. Where I go, death follows. You will take orders only from me. Ascalão precisa de upgrade, mas primeiro. Primeiro precisamos ver o que melhorar aqui. Vamos melhorar isso aqui, porque com isso aqui melhorado, todo o restante da facção de Horda recebe upgrades dignos. Upgrades mais baratos. The Palisade welcome all. Norte do Sinai tá tranquilo. Tesor. Ou outro. Eu tô sem recurso aqui. Maguido. Beleza, eu acabei gastando tudo. Vamos pegar mão de obra aqui. A Onda Lucar tá vindo, mas eles foram pro Egito, um pedaço deles. Eu vou ter que destruir os Berseba, senão o Ramsés vai destruir os Berseba. E aí, cara, inevitavelmente a gente vai tretar com o Ramsés de novo. Aí eu vou tomar Pi-Ramses. E aí a gente vai ter uma chance de se revoltar contra ele de verdade. O Ramsés tá fraco, de todos os egípcios aqui. Deixa eu ver. Ele tem duas províncias. Ele tem uma aqui e uma aqui. Se eu destruir ele enquanto ele tá marchando pra lá, a vantagem é minha. Deixa eu ver um negócio aqui. Em Neb-Guerrez não tem recrutamento de unidade. Tem só guarnição e proteção. Não tem muito o que fazer. O colapso tá quase vindo. Já já vem o colapso. A gente vai ganhar um bônus ferrado aqui. Por espólio e ocupação. Menos custo de construção. E a gente vai destroçar os caras na porrada em qualquer batalha que tiver. Acho que não tem mais o que fazer aqui não. Diplomata. Mais relações com todas as facções. Não quero isso não. Eu queria uma armadura pesada. Talvez quando eu derrotar o Sete ou algum egípcio, eu ganhe uma armadura pesada. Mas até lá... Até lá eu não vou ter. A face do terror, isso aqui é muito bom. Causar pavor, imune a medo. Essas paradas são boas. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente vai estar indo direto pra Yunu, que é a capital do Sete aqui. Cidade do Sete. E entrando no Egito, né? Eu tava com quantos pontos? Eu não ganhei quase ponto de vitória nenhum, cara. Eu tomei Tzor, que é esse lugar aqui. É difícil jogar com essa facção, não é fácil. Suprimento. Olha isso aqui, cara. Eu vou ter que fazer as ambições do cara. E é isso. Porque não é fácil. Fui!